line. There has been. There has been. Apparently an incident or something that was dangerous with quarantine. He is absolutely correct in Drivers HQ. It's very dangerous if you do something that the faster driver cannot anticipate. Please stick to your driving line and leave the responsibility to pass safely with the faster car. We will move on to qualifying in a minute. When the track goes green, the GTE cars are allowed on track. They will run a 20-minute qualifying session, after which we'll have a 5-minute session that is a 5-minute session that is a kind of a gap. So the GTE drivers can finish their push laps and return to the pits. Only after a driver only after I have said that it is the track is green for the LMP drivers, can the LMP drivers go out on track for 20 minutes of their qualifying. After qualifying, there is a 15-minute warm-up session during which I will make sure everything and everyone adheres to the proper driving aids and the not pressing escape rule. Alright, that's everything. And we'll see you on track. Have fun. Respect each other. That's the most important. I will move the session over to qualifying right now. Tô de volta. Eu tô ouvindo um retorno meu. Alguém tá ouvindo também? Tô ouvindo um delay. Eu falo de novo. Edgar. Oi. Dá uma olhada, vê se você tá na caixa de som. Não, tô no fone. Eu acho que era do Jorge que tava vindo. There is a bit of lag on the server, but the server should be going to qualifying pretty soon. Tio Jorge. Oi. Tô escutando o Verstappen. Não é o Fred? Acho que é o Fred. É, né? É, vai ser aquele esquema. Quali primeiro nosso. Quali primeiro nosso, etc. Sim. Eu vou mostrar como aqui. Como é que começa aqui? Fala aí, deixa eu ver. Vamos ver. Mas deve ser do Fred. Testando, alô. Eu acho que Alô? Fred, você tá com o som ligado? Não, ainda tá retornando. Não. Tô só no headset. Vou mutar. Jorge, você tá na caixinha de som ou no headset? Headset. Oi. Session is green. 20 minutes to go in GTE qualifying. 20 minutes to go. The LMP drivers can remain in the on the server. Minutos qualify? Não. 20 minutes. And please be careful when coming out into the pits. Eu também estou ouvindo o retorno, não sei porquê. O meu caiu, cara. O meu caiu também. Bora, eu vou pra pista. Bora pra pista, gente. Você tem que ficar na pista ainda, Fred. Não, Jorge.
Eu não. Eu tenho que estar fora. Sim. Porque eu estou com a LMP2. Isso, tem que estar no box. Exatamente. Eu vou aproveitar os vossos 20 minutinhos e vou queimar um cigarro e já volto. Boa. Estamos te ouvindo. Eu acho que é do Jorge. Eu acho também. Não, ainda tá dando. Quando não, fala. Ainda tá dando. Vamos lá. Tá, ainda tá dando. Já é quali. Quali, 20 minutinhos. Não é da sua live, não, Zanos? Será? Não, agora é que eu abri a live. Já aqui, ó. Fechei. A não ser que alguma configuração do meu computador, mas como é que eu vou saber? Deixa eu ver. Alt tab aqui. Eu vou cortar todo o meu som aqui e vocês testem aí. Eu não vou ouvir vocês. Só um minutinho. Alô? Vou cortar a partir de agora. Daí. Tem. Não é usando. Vou fazer o mesmo no meu. Tá. Alô? Oi. Ainda tem também, né? Tem. Não é o teu usando. Eu também fiz aqui. Tá, eu vou cortar o meu então aqui. Cortando agora. Oi. Alô. Oi. Teste. Alô, oi. Não é o meu, né? Tá retornando. Né, tava retornando ainda, né? Vou cortar o meu de novo aqui. Tá, vamos lá. Alô? Alô? Alô. Câmbio. É o Edgar. Alô? É do Edgar, não é? Não, tá retornando aqui ainda. Alô? É o meu. Eu não tô ouvindo retorno agora. Também não. Alô. Acho que é do ligado. Eu tô escutando. Vocês falaram, eu tava escutando ainda. O retorno? Aham. Uhum. Ué? Tipo Jorge, o Jorge. Bora fazer quando o seguinte. Quando ele entrou, pelo menos que eu percebi, não é isso aqui? A rocha, a nossa classificação. Depois a gente resolve. Isso, é. Senão... 5 minutos já passaram, a gente fica nessa. Boa sorte. Só botei pneu macio e baixei gasolina, né? Do jeito que tá. Eu também. Tô de volta. Boa sorte pra vocês. Pra nós, Márcio. Pra nós, todos nós. Thank you.
Agora cá estou eu de volta. While you're in pit lane, please stick to the fast lane. Do not weave. Deixa eu aproveitar a boleia do Ferrari. O Mauro tá aí, ó. Oi. Ele tava no briefing, aquela hora do briefing ele chegou. O carro dele tá amarelinho. Ten minutes to go in GTE qualifying. Warning for car number 6, please return to the pit box immediately. Thank you.
10 minutos, né, que falta. Tá faltando. Falta menos, Fred. Ui. O tio Zanz do BM até me admira. Thank you.
2 minutes left in GTE qualifying. 2 minutes left. Meu caralho. Acabou o qualify, é isso? 2 minutos. Não, faltam 2 minutos. Final minute of GTE qualifying. Abre volta, Zanz, vai embora. Eu também não tenho mais gasolina. Ah, tomei um cagaço ali na curva quando ele falou. Eu também é reto. Caraca, bicho, não tá aí pra correr. Engraçado, andei mais lento de pneu macio que de pneu médio. Session over, complete your flying lap. Or return to the pits. It is not allowed to start a new flying lap. No box aí, cara. Vai sair. Aí tá a mesma garagem, Zanz. Só um minuto que eu já volto. Cara, não, tem bastante tempo agora. Valeu. Ah, não encaixei a volta, errei. Na primeira tentativa eu errei nas duas, aí eu vi que a gasolina tava errada, tive que voltar. O carro vai dar essa, vai. Né? Você vai correr pra 30. São 45 voltas, cara, mais ou menos. Deve dar umas 42. 45. Né? Eu não sei por que eu escolhi esse carro. Tô fazendo minha conta pra 45. Pra não ter dúvida. Eu notei o seguinte. Teve um ponto four que minutes until the start of LMP qualifying. 4 minutes. Quando baixou o sol, ela ficou um pouquinho mais rápida, que foi onde eu consegui encaixar essa volta. Yeah, eu acho que a segunda tentativa. Eu não encaixei nenhuma, cara. Eu marquei uma e pronto. O carro, não tô confiante no carro. Eu vou subir, vou amolecer o carro e vou preparar para a corrida. É a melhor volta que eu ia conseguir baixar aí uns 3 décimos, talvez, eu errei também. Não, eu nem errei, eu não tava conseguindo, tava muito ruim. Não tô à vontade com o carro. Eu vou amolecer ele e vou pensar em corrida. Aqui você não tem tempo marcado, é isso mesmo? Pra mim? Tenho, marquei tempo. 2-1-0. Marquei ele, ó. 11. É, 2-1-0. Engraçado é que eu consegui virar melhor pneu médio quando eu testei antes. Eu não sei se a pista tava melhor também na prática, né? Enfim. Essa galera na frente do carro, tudo de... Alright, that's all push laps done. We're just waiting for Jean-Michel to join the pits. In the meantime, if you have any questions, please ask them now. We have about 2.5 minutes to discuss them. Shut the fuck up. Emil, it's the first white line. Que isso, esse Jean Michel tá blue on the wall is where that line is. Que voz é essa, cara? Pois é, uma voz do outro. That's correct. Yes, Scott, you can wait at the end of pit lane. As long as you don't go out on track before I call green. É o bom da boca, o outro dois, acho. É, parece um. Achei que era um filme de terror que tava entrando ali. Alien.
Isso, o cara tá andando, velho. É só o cara andando sozinho na pista. Cara, eu vou levantar o carro, vou dar uma amolecida. Less than 2 minutes until green. Que amor. Ai, caraca, te conta. É, agora é o seguinte, meus amigos. Agora dá tempo de fazer um xixi aqui, mesmo, será? Dá, dá, tem 20 minutos agora. Tem 20 minutos, ué, mas... tentando botar uma live aqui, mas não. Mas não encerrou o Qualify? Do sim, GTA, mas não tem os LMP. Agora os LMP2. Ah, tá. E agora o Jorgeão vai arrasar. Agora é o Jorge. Agora é o Jorge. Todo mundo com ele. Vou botar na câmera do tio Jorge assim que ele libera. Opa, cadê? Tem alguém andando sozinho? Que, por quê? Ele tá voltando pro box, né? Não é? Deve ser. Voltou pros box já. Deixa eu fazer a última pra fazer o finalzinho. 1 minute. If you keep revving your car, you're gonna overheat before you can go out. Shut the fuck up. It's my car. I do what I want. Calma, que é tio Jorge. Ainda bem que tá mudado. Esse é o tio Jorge. Pois por isso é que eu falo. Eu sou doido mental. Caralho. Já mutei logo que entrei pra não ter esse problema. 30 seconds. Não, o meu já estava mutado de início. Eu mal entro no entra desktop, mutado. Já está mutado. Já entra mutado. É. Só com a Petra pra falar mesmo, só se o cara realmente quer falar pra sair lá, né? Uhum. Isso. Eu, cara, viu que deu umas nuvenzinhas ali, né? Cara, eu vou botar pneu médio aqui, eu amoleci o carro, dei uma levantada. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Track is green for LMP qualifying. Vai lá, tio Jorge, boa sorte aí. O Edgar também, né? É, o Edgar não tá. O Edgar tá na mureta hoje. O Edgar tá na mureta? Tá merda. Ué? Fica no pedal. Ih, os caras já se bateram lá. Ah, e tá bonito. Manda-se em cima animal. Os caras já se bateram. Apertou a Esca lá, ó. Ah, o cara apertou a Esca ali, bicho. Ah, dentro do box pode. Ah, não bateu nos box, já tava na pista já, ué. Não, mas aí depois é punido no final. Tem incidente de corrida, essas coisas todas. É, tem um monte de paranauê aí. O cara falou, se der o ESC aqui, no warm-up eles fazem essa verificação. E se for o caso, vai ser punido. É, foi o carro rosa aí, ó. Eu fui punido depois da outra corrida, depois da classe. Uhum. LOL latência, ultra LOL, latência ultra baixa, não sei nem contar. Essa que eu uso, Márcio. Ultra baixa? Essa aí é pra quase instantânea, né? É, dá um delay de 3, 4 segundos. Ah não, tá, vou usar a normal latência. Que é, eu também tô usando a normal. O Edgar vai poder assistir a corrida amanhã. Ué, o Jorge não tá aí no grid, não? Tá. Tá em um azul. Oi, Didá, tem a minha ali também, no privado, botei o link. Eu tô vendo. Ah, show de bola. Mas o meu não vai, cara. Ele bota pra transmitir lá e fica de novo. Conecte um software de stream pra transmitir ao vivo. Não vai. Calma. Eu tô calmo. Você tá no YouTube Studio? Ah, não, foi. Atenção, estamos ao vivo. Dá um alô aí pra quem tá ouvindo. O nome dele não tá aqui na lista, aqui no papel. Bem-vindo, seus vagabundos e vagabundas que acompanham o canal. Jorge, tá, Jorge Ferreira. Paulo Jorge. Quem? Tem 26. Ah, Paulo Jorge, tá. Vamos lá aqui. Bom, eu vou pegar uma água, vou fazer aqui um pit stop e já volto. Eu também. Beleza. Eu acho que tá. Bem-vindos, amigos da Rede Globo. Consegue ver se o meu tá ao vivo aí, ou... Edgar? Aqui diz pra mim que tá. Vou transmitir essa porra também. Ah, não, não tá aparecendo. Ah, eu desisto dessa merda.
Ah, que troço chato pra cacete. Ah, transmite pelo GeForce Experience, muito mais rápido. Aquela bosta ali é muito mesmo. É, já tá até aqui já, ó. Pronto. O que é? Já tô transmitindo. Eita. Bem-vindos, amigos do canal. Eu tava transmitindo, eu fechei aqui, fechou, é isso mesmo? YouTube também, Roberto? O meu tem. Qual que é o nome do canal? É Romeu Costa, né? Meu Costa. Eu desisto dessa bosta. É, o meu já tá transmitindo aqui, eu já tô vendo aqui. Tô vendo aqui também. Márcio, eu já fiz uma corridinha de Tatos lá. Oficial, no Race Room. Boa. Chegando nos 75 pra poder entrar no jogo. Já não tinha entrado no 75 lá? Tinha, aí eu errei na outra corrida e caí, né? Agora eu tô voltando. Agora eu tô querendo comprar o carro, né? Dei uma volta no Corvette e no M6 lá. Sim. O Corvette eu achei difícil. O que que você fala dele, novo? Cara, eu... Você gosta mais? Eu gostei, mais? Cara. Eu acho ele tranquilo. Sei lá, cara. Eu acho ele tranquilo, Fred. Sabe? Mas é questão de gosto também, né? É. Mas eu acho que ele tem gosto, assim. E quando é que muda a pista lá no oficial? Você sabe, não? Tá em Imola, né? Tá em Imola. Muda quinta-feira. Quinta-feira. Compra Mercedes, ô Fred. Mercedão? AMG? Isso. Você acha melhor? Ué, eu acho que vai ser mais na mão lá, parece, não? Não sei, vamos ver. Eu acho que não é. O negócio é testar lá, mas. Eu gostei da BMW, sabe? Foi mais. É, não, a BMW é. Eu acho ela parecida com a R-Factor até, sabe? É bom que você. Porque eu achei o. Mas já tá acostumado com ela. É, isso é. Compra a BMW, depois você compra outra. Aham. Uhum. Tu tem a McLaren, né? Tenho, é, mas eu não gostei dela não, andei nela, porra, a 650, né? É. Tem a frente meio solta, cara. Era o carro que eu andava ali, direto, no prédio. Eu fui andar com ela numa corridinha em Oschleben. Ela não tem a 720, não? Não. Não, no pack que eu comprei, não. Achou o canal aí, Edgar? Achei, tô vendo. Deixa o like lá. Dica pros amigos. Tem que esperar o final da corrida, tem que esperar aí. Dica pros amigos. Vai chamando a galera, faz a pipoca. Pega o refri. Eita, moscada, tô correndo. Espera o show de horror. Sector 2 e yellow. Sector 2 e yellow. Eu vou desistir desse. De que, Márcio? Desse. Como é que é o nome dessa porcaria? Streamlabs? Tá me quebrando. Eu fiz algumas vezes com ele, funcionou legal. Não sei se é porque. Não é, agora não sei. Eu boto pra transmitir, ele não vai, cara. Não... Ele fica ali. Qual é a mensagem que dá?
Não dá mensagem nenhuma, ele simplesmente disse que tá transmitindo, mas não tá transmitindo nada. Sei lá. O OBS aquele ele é mais simples, mas ele... Pelo menos ele... Eu clicava e ele ia. Mas deve ser alguma merda que eu tô fazendo aqui também, né? Quem que tá aí, Jorge? Bem, e não há jeito? É. Eu vou ter que pensar em corrida, em ficar vivo na corrida. Minha estratégia. Estratégia. De volta. De volta. Não. Vou pegar meu microfone, tá na cozinha. Boa. Agora sim. Tô de volta. Tá me ouvindo aí? De boa. E operante. Cadê o carro do tio Jorge pra não botar na live, tio Jorge? Box. Coisa, tá no box. Não vai. Ah, ele disse que tá online. Ah, não, transmitir ao vivo. Agora vai ir. Eu tô tendo que criar sempre do zero, Carlos. Aí parece que ele vai. Você está ao vivo. Se eu pegar aqueles preset, ele não vai. Enfim, deixa pra lá. Caraca, bicho. Não. Depois tá bom, eu posso fechar o navegador agora, né? Pode. É, eu fecho também. Uma coisa mesmo. Deixa eu. Olha lá. Agora eu entendi a problemática. O meu também deu isso. Eu iniciei pelo Streamlabs, aí eu precisei ir lá no navegador e mandar ele transmitir. Foi isso que você precisou fazer? Eu sempre entro no navegador ali, mas sei lá. O meu geralmente... Acho que tá transmitindo isso. Se alguém puder olhar pra mim aí, eu ficaria realmente agradecido, Edgar. Aí dá o dislike, Edgar. Por favor, compartilha com a sogra. Aqui. Tá funcionando? Aqui, dá dislike. Pode xingar. Aí é o canal da loucura, hein? Canal vou pedir mamãe pra assistir, viu? Vou ver se ela. Pode xingar. Se ela me assiste lá. Vou ver se ela me assiste lá. Eita. Perdi meu celular, cara. Caraca. Liga pra ele, ué. Liga pra ele, só. Você esquece seu filho no carro, mas não esquece o celular, não, hein? Assiste a pilotagem de viril aí, ô Ricardo. A merda. O Ricardo tá aqui também participando junto aqui, né? Caraca, coloca no chão aqui. Que doido! Valeu, Gui, já achei. Tá. Tá no chão. Ô Jorge, vai devagar, tranquilo, até você pegar a mão, se. Isso, assim mesmo. Estou de volta. 4 lives é coisa de maluco, Zé. 4 por quê? Zans. Tá todo mundo em live aqui, disputando Márcio, a oficial é Carlos. A oficial é do Carlos, depois ah, tá. A minha é a privada, não sei a do Márcio aqui. É subsidiária do mar. A retransmissão. A minha vale tudo aí. Pode chegar, dar dislike. Quem der like, aí eu vou xingar mesmo. Será que vai ter canal no YouTube aí dessa liga aí? Não. Transmitindo, não, né? Pois é, né, cara? Deve ter um canalzinho ali. Eles têm live stream também? Live stream também? Não, tem um cara fazendo live. Eu acho que tinha que ter fiscais aí no servidor aí. Merda! Pra ver os erros do pessoal aí, né? As coisa que lá os franceses não usam isso. Pode colocar sua live lá também, Márcio, no Discord deles? Não, deixa ali, não. Vamos.
One more left to go. Ah, tem que ir no banheiro. Ó, um board com o cara, vou sair com 76 litros para 31 voltas. E tá depois põe mais 39 para mais 15 voltas. Mais ou menos tá isso, pouco. Né? Hã? Tá pouco. O meu aqui tá falando que eu vou ter que botar 140 litros ao todo. O quê? É isso mesmo. É, eu vou consumir 140 litros. O meu aqui vai mais ainda. O meu é... Não, é isso mesmo. Ah, não dá 140. Ah, mas o meu tá dando nem 3, tá dando 2.9 por volta. Então, olha só a conta. 2.9. Vou abrir aqui, 2.9. Você falou que são 45 vezes voltas, 45. Né? 130 litros e meio no mínimo. Entendeu? Peraí, o que eu fiz aqui? O meu também tá na live aí, ó. Vocês acham muito arriscado aí de pneu macio? Eu não gosto, mas eu não. Eu. Meu carro tá. Não, eu não tô confiando no carro, eu vou. Eu vou pelo seguro. Você que anda bem, os anos que anda bem, de repente é bom, né? Dá uma arriscada assim, qualquer coisa você muda na hora da corrida e. Vocês vão lá pra cabeça. Mas eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer 26 voltas com esse pneu macio. Esse que é o problema. Ele é mais pra muito do que pra pouco. Pelo menos dá uma ferrada. Quanto tempo falta pra acabar aqui? 4 minutos. Só um minuto. Vou pegar meu taco. Bom, o que eu fiz foi o seguinte: 80 pra começar, 70 abastece. Médio, médio. Aí na segurança, né? Pra não ter. Eu vou fazer o seguinte: eu vou arriscar de macio. E se eu ver que tá impossível de andar, eu mudo a estratégia e faço o último stint de médico. Boto mais combustível. Boa, antecipo. Sim. Alguém experimentou fazer com pneus duros? Não, ele acho que perde muito tempo já. Não. Como tem que fazer uma parada, não tem jeito. É, vai demais. Vai perder muito tempo. Vai do med. Eu fiz uma outra corrida de duro. Oi, por volta perde muito tempo. Não, mas eu também já perco mesmo os médios, duros, macios, portanto vai dar igual, por isso. Não. O duro, o carro fica muito mais liso na pista, ele fica muito mais perigoso. Ora bem. Ainda falta 3 minutos para acabar. Isso, toma. Ora bem, falta 3 minutos. Não, não faço. Ia fazer uma live, mas não faço. Ou então soft e médio, né, cara? Sim. Só que. Qual é o meu problema, Fred? O pneu da Ferrari não aguenta essas 20 e poucas voltas. Chega no fim, tá virando quase 3 segundos mais lento. Tá doido? É. Foi o stint que eu fiz. Eu vou queimar mais um prego e já volto. Vai. Ok. Pois é, que dúvida cruel, né, cara? É uma dúvida cruel. Eu acabo indo de merda mesmo. Sim. A gente sempre cai na mesma coisa, né? A gente não treina o suficiente. Bom, se bem que eu também, eu já tava decidido aí de médio já tempo, né? Não, mas eu. A gente não testa o suficiente, né? Mas sabe, Márcio, que eu fiz um stint de 26 voltas com o macio. Eu não perdi tanto rendimento. É, então por que tu quer mudar? Sei lá, porque eu tô com medo. Não, ah? Eu vou de macio, vou arriscar. Pronto, decidido. Poxa. Se vê que tá perdendo muito rendimento, eu paro antes. Sim.
Eu vou pela segurança, que eu não tô nada confiante, cara. Eu fiz o extinte de macio, Márcio. O fim era 3 segundos mais lento. Não é nem pelo extinte, o Carlos, sabe? Era porque, tipo, eu não tô confiante com o carro mesmo, sabe? Então eu vou pela segurança. Eu subi um pouco o carro e vou tentando. Vou ir andando, vamos dizer assim, pra ver onde eu vou chegar, né? De soft, Márcio? Eu vou. Não, soft não, eu vou de médio. Eu vou pela segurança. Tanto o médio tá fazendo chamar, meu Deus. Agora o box lá do. Posição no box lá no Qualify é diferente na hora da race, né? Eita, na outra corrida lá eu achei que era lá no final, passei direto, pô, e era no primeiro box ali, então. Você tem que ficar esperto, senão você não enxerga aquela setinha vermelha. Sim. Tem que entrar no box e estar preocupado que seja a primeira posição ali, senão se errar, já era. Se errar, já era. Você não tem. Tá. Qual é o cálculo de voltas, Carlos? 45, Márcio. 45, deixa eu fazer as contas aqui. Fazer as contas aí, vamos. Por que eu tô carregando esse joia. Negócio, cara? 45 vezes 3. 45 vezes 3 dá 135. Então eu tô colocando 80 e mais 70. Se sobrar, eu sei que vai sobrar, mas. Tá, beleza. Vai, Romeu, parou a live aí? Ah, cara, não sei. Parou a live? Parou. Que bosta, peraí. O Mauro não tá aqui com a gente, não? Por quê, hein? Que não entrou aqui. Também não entendi. Aqui ele tem. Acho que o TR. Ele não sabe que nós estamos aqui. Esse aqui é. Ah, do. Sabe que o Carlos avisou, eu acho. Zanz avisou, Zanz colocou. Né? Boa, Ricardo. O Ricardo falou que se continuar assim com muita live, ele ia ter que comprar um telão. Aí sim. Eu tô perdido aqui também. Nem sei quem é quem mais. Eu tô mostrando o chefe da boca aí, o Danny de Hess. Eu também. Focalizando ele agora, soltando fumaça, né? Agora. E agora? Calma aí que eu vou mudar pro Patrilhos, cara. É. Mudar pro quê? Patrilhos. O quinto aqui, ó. Petrilhos. Petrilhos. Difícil. Hã? Não sei quem é que é, não, gente. Eu tô mostrando o carro do DMD Hess. Carrinho do DMD. Tudo box aqui. A vermelho. Ah, tá. Isso. Então, beleza. Na corrida, o que estiver rodando sou eu, Edgar. Agora é o armap, né? É. Ô Jorge, põe na câmera desses caras aí no cockpit pra você dar uma olhada aí, estocando aí. Pra pegar algum detalhe, é bom. Ô Jorge. Jorge? Eu? É. Põe na câmera Alô. Desses caras aí da frente pra você dar uma olhada. É, mas no carro põe a fumar. E o dentro de resto? Será? Tomou punição? Não, estourou o motor. Parece que sim. E ele preocupado comigo que estava a acelerar o motor. Não se e ele Jorge. Partiu o motor. Seu chefe da boca estourou o motor? É, ele foi. Mas ele pode estar com aquela do radiador bem fechado pra ir fumando. Pode ser. O Mauro meu falava. O radiador tá no 75, será que é muito? Bom, tá bom, né? Eu também tô com 75, porque tá fria a pista, né? Ah, eu tô em 50% aqui só.
9 graus. Será que eu fecho pra 75 isso? Ai, e a chuva, hein, Carlos? Tem previsão? Será? Você tinha colocado. Não, não lá... tá previsão de chuva. Não tá previsão de chuva. Mas se tivesse, era bom. Ia ficar interessante. Ia mesmo. Precisamente. Ia dar uma bagunça boa. All right, that's qualifying. I will move the session to warm up, after which I will check the logs to see if everyone adhered to the regulations and set the grid. The race will start at exactly 7:30. Pegaram água. Fizeram pipi. Peguei a joia. Beiçada, tô de fralda. Soro, a joia no soro. Ai, caraca. Ah, não. Tem um armap agora, não tem? Tem. Vamos lá. Agora vamos cá ver uma coisa. Bora pra pista. Agora é todo pouquinho. Mundo. Bora pra pista. O tempo nublado. Uma chuvinha dá um. Não esqueça de ligar os faróis, gente. Ah, é. Boa. A gente tá na mesma garagem, né? Um pequeno enrosco. Quem? Aí do box. Eu saí na frente do show. Meu parou de trânsito. Tô na minha frente. O FPS aqui deu uma queda. Meu bem, agora já. Agora tá estabilizando. Foi 51 aqui também. Foi Geraldo. Se tu vê que vai vazar a curva, tirar o pé, não adianta, né? Eu acho, às vezes. Às acho vezes... que não. Deu ruim, hein? Quase. Lá em Paul Ricard eu tomei um drive-thru por causa disso, Márcio. É, não, não adianta. Tirei o pé e mesmo assim me lembrei. Olha a diferença de potência do. Pro? Do Pro, do carro próprio Pro AM. Agora que eu tô lembrando, tem o Pro e tem o AM, né? É. Yes. E o FPS caiu agora pra cacete. Caiu mesmo. Agora... Vocês estão no, na faixa do box? Essa ali na frente, agora o FPS despencou. É. Então pode ser alguma coisa na região do box, viu? Vou pegar aqui pra... Carros ou mais parados? Exato, quando passa na região aqui da reta do box, o FPS dá um.
usando o shader aí, não? Não. Eu tô. Não. Máximo de Deus. Coloquei aqui pra fazer um teste só. Mas ainda tá clareando muito. Vai escurecer. Vai escurecer na corrida, né? Agora eu não sei se larga de noite ou se vai pra noite. O tempo é vezes 4, é uma coisa assim. Vou dar uma olhada ali. Espero que seja pró isso aqui, Pedro. Ah, é pró. A diferença de potência tá grande. Esse que tá atrás de mim aqui? Não, não, um que me passou agora. Foi uma Ferrari. Pois é, eu ninguém passou atrás como de seu mim. C se ninguém. Como é que é? Eu achei que era ali em P2. Passa uma Ferrari, eu falei, pô. Cara, são bem mais rápidos. Qual que é a diferença de potência? Muito. Não, eu não sei quanto, mas é muito. A potência é lastro, né? É. Eu acho que ele escapa potência mesmo, sabe? Se fosse lastro, ia dar a diferença no pneu. Muita diferença, sei lá. É, o Tiazinho aqui passou por mim também. The following drivers have been found to have breached the rule about pressing escape during the sessions out on track. Car number 6, Corentin Vargas. Car number 23, Rodolfo Gallo. Car number 62, Carlos Arroyo. Car number 84, Fred D'Amata. These were the drivers who have set their best lap after they have escaped to pit lane. The only mutate. Sorry, I said yours. Que é nosso bonito, né? Já começou. Por quê? O que houve? Tá do ESC, não foi? Eu vou ter que falar aqui também. Sorry, I don't understand that, please. You say that I have used escape button to return to box, but I have used it in lane that you said it's okay to do that. The logs show that you have set only one only one sector in your inlap, which means that the second sector has not registered, which is what this decision is based on. Sorry, mate, but that's the regulations. The only car that this has a that this has effect on in terms of their starting position is number 62, who will lose one spot. Cara, não vou nem me dar o trabalho. Não, não, eu não apertei o ESC, eu apertei, certeza que eu apertei o ESC dentro do box e foi dentro eu da também. Garagem. Será que eles têm off from from track? Caraca. We'll discuss after the race. Moço. Moço, moço. Foca na foca, mano. Foca na foca. Manda faca. Não, eu tô de boa. Peraí, nós somos assim, punidos no grid ou estamos fora da corrida? Não entendi. Não, só eu que perdi uma posição. Tudo o resto continua tudo igual. Você já tomou 3. Eu entendi. Eu tomei 3? Pergunta a temperatura da pista aí, Fred, pra eu perguntar se posso trocar de carro. É o jeito, né? Perguntar aqui, porque... Eu vou perguntar se eu posso dar ESC. Can I... It's not allowed. Can I ask again? We are moving to the race. You have 30 seconds to join the grid. What the fuck?
Ó, bora lá, 30 segundos aí, viu? Make sure you have the right setup and enough fuel. Ó, oh, boa sorte, mano. Ligar a luz. 20 seconds to join the grid. Liguem a luz. Liguem a luz. Eu vou correr às escuras, como acontece de ligar as luzes. O meu carro não tem luz. H. Eu sei. 10 seconds. Tá ligado. Esse tio Jorge, né? Eu gosto de brincar. Eu gosto muito de brincadeira. Pessoal, boa sorte, hein? Valeu, boa sorte para todos nós. Cara, ele. Toda essa frescura para deixar só 30 segundos ali é para matar, né? Ah, bicho. Ó, bicho. Ali, o cara não entende que ele tem que esperar o amiguinho do lado sair. Porra, brincadeira, velho. Mauro me bateu aqui. Ah. Os caras não entendem que eles têm que esperar o cara da frente ir para depois partirem, né? Aí o cara tinha que ir lá e estar saindo. Ei, tem que ir lá pra frente. Have your headlights on? Só 30 segundos ali, é de muito pouco, cara. I think so. Mas depois, Márcio, a gente pode mandar isso pra eles, as nossas opiniões, eu acho. É. O Mauro me bateu, cara. Já deu dano na porcaria do carro. Alright, guys, please stop on track. We seem to have a problem. Please stop on track. I will reset the server. Segurei. Vai dar reset no server. Just a question. Why did that stop? Alguém bateu. Because you didn't join the grid in time, probably. Oh, sorry. E chove, hein, tá, gente? Let's do the race. O papista, hein? Liguem os faróis. Liguem os faróis. Olha o bolsinho aí. Se eu te falar que fui só eu sem querer. Só 30 segundos é. Eu já ia falar, ó, oh, meu. Não, em vez de ligar a luz, eu apertei a buzinha. Tem que tirar isso, nunca lembro de tirar esse botão, cara. Não esqueçam de. De. We can't keep restarting the server, guys, come on. O que não falou? Vai reiniciar de novo? Não entendi, não. Não, eu também perdi essa. Perdi. What the fuck? How do we keep going? We'll restart the server once more, and then after that it's. Yeah. Vai reiniciar de novo? If you're not on that. Vai começar outra vez? Ah, tá brincando. Ficou um pra atrasar o segundo. Bora, bora pra pista. Hoje a gente tem que ver aqui. Pessoal, se vocês quiserem mudar também o mapa de motor pra 4 pro normal, pra volta de apresentação. Boa. Depois lembra a gente de voltar pro 4, hein? Sim. Pista. Bora, boa sorte aí. Pega dessa vez larga a Jabirosca aí que tá difícil. Bora, mano. Duvido dessa vez larga. Vai largar. Que isso, cara? Tá tudo parado, calma. Eu me dei aqui por quê? Ligou a luz? É, do cada luz. Pede restart. Please stick to your line. É. Bom, é em linha, né? Em linha. Aí o cara me ultrapassando todo. Ih, ah, não dá pra entender isso aqui, cara. Tem que estar atrás dos anos aqui. Bom, o cara tem que estar atrás do outro também. Can the car in front of me please move to the right line? Segura. Vai dar merda de novo, cara. Vai dar merda de novo isso aqui. Diminuiu o otimismo. Eu gosto de ver o otimismo do Márcio, viu? Ah, mas porra, o cara tá na minha frente, sabe que eu tenho que estar atrás dos anos. O cara tá na minha frente. Eu como tenho que estar atrás dele? Do outro. Será que eu tô na linha errada, será? Não, acho que é em linha dupla indiana essa bosta aí. Se é linha simples, cara, são linhas dele. Sim, eu tinha que estar atrás de ti, só. Ó, você freou aqui, freou aqui, freou aqui. Guys, come on! Caraca, one second. Why are you breaking like that? Fuck. Bateram.
E a gente falando nós mesmos lá no servidor pra largar, hein? Eu acho que tá certo, acho que tem que ficar atrás do cara, mas quando fizer a formação. É, mas eu tenho que ficar atrás. É? Não tô entendendo nada. Eu tô atrás do Araújo, não é pra eu estar atrás do Araújo, é? É, é. Ah, é porque é fila dupla. Você tomou uma volta, né, de uma posição. Uma posição. Eu tenho que estar atrás do Jorge. Mix 4. Mix 4. Nessa merda aí já... O cara trocou na traseira que já deu dano no carro. Ah, esses caras inventam muita moda. Ah, when I read 20 km maximum speed, right? Mix 4. Só pode passar depois que cruzar a linha branca? Isso. Só. Fizeram pra fazer um troço tipo lá na China, lá que só podia passar. Depois de uma. Podia acelerar depois de uma determinada curva. Ai! Alguém do teu lado, Araújo. Eu vi, o cara. Ele não viu e entrou. Batido aqui na frente, hein? Epa! Protótipo. Batida aí na frente, batida. Consegui escapar hoje, mas acho que você não conseguiu. Consegui. Mas por um muito pouco. Ah, louco, bicho. E foi o P2 que voltou em cima da turma toda. Carro da frente tá com dano, não perdi tempo aqui, Márcio. Eu tô tentando ir na segunda, por enquanto. Muita confusão, todo mundo muito perto. O carro tá ficando na reta. Meu? Caraca! O meu? O cara foi pro box aqui já. Dois foram. Já é mais rápido aí, Márcio? Não, tá. Não. Toca o barco aí, Zanz. Eu tô tentando acompanhar só. Eu não tô com confiança no carro, não. Aquele carro da frente tava com dano. A gente não treinou à noite também, né? A gente não fez nada, tinha que fazer, né? A gente fez skin, cara. Olha a Ferrari de reta! Que isso? Será que não é Pro? Não, é a M. Que covardia! Tá louco. Tá. Quero que a gente tá, que ele tá de pneu macio e 20 litros. Eu tô de pneu macio aqui também. Realmente. O desgaste tá sendo menor do que eu esperava.
cima do cara, mas tá bom, cara. Bora lá, rocha. Gigante, cara. Pô, o meu tá aí? O meu? Ah, tô aqui, esse filho de uma puta aí restartou três vezes na hora que eu peguei aqui, esse viado mesmo, tá? Difícil pra me enxergar, cara. A noção de pista à noite é outra. Não, ruim demais. Mesmo com o shader tá uma merda, cara. Bosta. A joia não tá boa não? Ah, merda. Melhorou ou piorou a mexida?
merda, tô conseguindo baixar de 2.3? Não sei se aquele dano na asa ali na... É claro que o efeito sanfona tá prejudicando o carro. É bem provável, Marcos. É provável. Ai! Vamos apostar agora, não resta corrida, né? É, na parada você pode dar um... Na parada, uma arrumada. É, e a... Ah, daqui a pouco começa os vinhos NMP também, né? E aí já era. Escolher essa bosta desse carro, eu não sei. Cara, já tem NMP chegando. Caraca! Estamos completando a quinta volta. Ah, tá muito rápido. Muito rápido. Tá de pneu macio, Carlos? Médio? Carlos tá pulando esse pneu médio. Quero estratégica. Estratégica, médio, 80 mil litros. Cuidado aí, Carlos, tendo um quebrado. Cuidado aí, Carlos. Boa. Se eu te falar que na largada o estrupício do que tava em primeiro me bateu, eu tô com dano na viatura, cara. Quantos litros você largou? 80. Tá rápido, 80 litros. Bora arrochar, mano. Né? A gente não sabe quem que é o Pro, quem que é o AM. Carlos pra frente é. Primeiro do LMP é muito rápido. Tá vindo outro aí, hein? Bora nós. Tem carro no box. Consegui ver nada. Essa pista tá bem legal à noite, cara. Tá bem legal à noite. Joinho de gato, tá bem iluminadinha. Meu Deus, olha o que o cara do protótipo tá fazendo.
vocês terem uma ideia, eu tô com 7% de gasto no pneu industrial. Eu tô com 7 também, de médio? 7 também. De médio. Cara, pensei que era um protótipo, era um NMP do meu lado. Caraca, bicho. Sem espaço pro cara passar, achando que era um NMP, era um GTE. Puta que pariu. Esse que vai atrás do Carlos é o MP. Não, atrás de mim, viu? Perdi tempo, perdi meio segundo com ele. Perdi tempo, perdi meio segundo com ele. Pois ele trate de esperar. O problema é que ele mergulhou na curva? Entendi, entendi. Eles estão doidos, eles fazem isso mesmo. Tô muito lento. Não é possível, cara. Na reta eu tô ficando. É asa. Nesse setup tudo igual naquela. Com 70 ali naquela que tava na prata. Chegava a virar 2-1. Claro, uma condição diferente. Eu não consigo baixar 2-3, 2-4. Mas deve ser tá com dano na asa, Márcio. Deve ser que você tá com dano na asa. É, só pode. Engraçado que ficar tão. Doido. O Romeu já saiu? Foi. Espero que eu tenha pedido um restart lá. Quer iniciar 200 vezes o troço. Eu falei pra ele pedir. Ah, 2-4, tá doido. É, eu não quis mandar. Né? Você colocou um. Travejo. Fone. Ah, não vou pedir restart, deixa quieto. É na hora de amanhecer, não é possível, pô. O primeiro já tá chegando em mim outra vez. Thank you.
Eu aperto dois décimos na reta curta. Que bosta, bicho. Como é que pode? Você tá com o Mix 4, Márcio? Dá uma olhada. Não, ah. Tô, Carlos. Eu tô. Já verifiquei, né? Ah, tá difícil me manter em 2,3, ó. Eu tô comparando o corte da frente, ó. Toda vez que vai pra reta, ó, mais ou menos 2 décimos. Caralho. Ó lá. Mas tá. Tem um dano ali, foi um toque, mas... Sei lá, cara. Não era pra ter ficado tão lento assim de reta. Dá até um susto quando esses caras passam pra gente. O Verstappen me tocou, velho. Pra quê, sabe? Os caras não têm paciência, sei lá. Peraí, Maruço. Não tô entendendo nada. LMP. Esse galo aqui, cara, meu, o cara só fez palhaçada. Brasileiro. Brasileiro. Aí, perdi um segundo. Ele me passou, errou a curva, voltou. Ó, 2 segundos eu perdi. Saber, eu vou ficar na minha linha, se vier protótipo vai ter que se virar, vou sim, deixar sim. Bater agora. Ah, mas pode. Eu fiquei na minha linha, Márcio, o cara mergulha na curva, ele passa reto, aí a curva volta na tua frente. Eu vou deixar bater, agora eu vou deixar bater.
O cara tá uma bosta mesmo. Agora como é que eu tô tão lento assim de rap, eu não entendo. Você não mexeu na asa desse carro? Não. Eu tava virando com esse setup 218 de pneu médio, 70 litros. O carro tá em 4 e não sai? O carro deve ter algum dano. É, tem o da asa ali, mas é engraçado que ficou lento de reto. Sei lá. A Ferrari mesmo passou, e era do Amador, passou de passagem. Tá bem bêbado. Ah, o cara deu muitas fotos. Né? Eu vi. Se eu tivesse pra trás, eu ia bater nele. Ele mergulhou na mesma curva ali. Ele mergulhou na mesma curva ali. Opa, pra quê? Aqui só observando. Segundo e meio, porra é essa? Calma, Márcio. Respira. Mas que tipo de dano é esse no carro? Tá doido, cara? O carro tá muito lento. Vou tentar ver a velocidade de reta no fim da reta até agora. Vai bater, não quero nem saber. Eu não vou sair da linha, eu vou deixar bater agora. Nem saber. Tá sentindo sinais de cansaço. Quantos por cento antes? 16. Quanto?
16% de gasto. O mesmo meu, de médio. Também, 15%. Ah, então tá na balada. Mas o ritmo do Araújo é muito bom. Bora, vamos tentar manter. Cuidado aí, ó. Cuidado aí, ó. Há um pouco. É pá, os rios querem passar onde não conseguem. Bolas. Agora você imagina o que eles fazem com a gente. Cuidado. Ah, cuidado aqui, Márcio. Cuidado aqui, Márcio. Será que até o Márcio chega? Tô muito atrás, hein? Tô muito atrás. O carro não consegue lá baixar 2-4. É lá que eu essa bosta. Ele ficou fraco também, ó. Pode ir hoje, não vou passar não. Bora, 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 rocha. Esse é o que rodou agora, né? Foi. Os caras se bateram, hein? Rodou. Bora lá. Se tiver mais rápido, você avisa, Vince. Ah, tô no seu ritmo. Tô no seu ritmo. Bora. Acho que você tem um pouco mais de reta. Você tem um pouco mais de reta. Oh. Passei então. Oh. Não, bora. Oita! O que foi? Oi. Não sei. Não viu, bora, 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 Rocha. Não viu aqui do lado, não? Não viu aqui do lado, não. Não, eu não. É que você errou, eu falei assim. Pensei que eu tava bem. Você errou, eu falei assim. Passei quando você errou. Mas foi mal, eu. Eu pensei que eu tava no. Não, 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 não. Bora, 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 rocha. Acelera, acelera. Você espalhou na curva, eu falei assim, ah, ele errou, passei. Você espalhou na curva, eu falei assim, ah, ele errou. Entendi. A rocha. Mas se quiser eu te devolvo aqui. Não, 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 não. Bora, bora, bora.
galera. Eita, a equipe tá batendo o carro, mas... Acelera. Tem reunião depois da corrida. É que o Araújo espalhou na curva e eu assim... passei. Sim. Cara, podia ter dado um trato melhor no shader. Não sabia que a corrida ia ser tanto tempo à noite. Meu pior, sabe qual é? Meu não, cara. Alguns pontos aqui tá escuro. Eu também tenho uns pontos escuros. Todos de noite. Toda de noite? Será? Ah, vai ser todo de pai. Ah, é sacanagem. Boa noite, a corrida? A gente largou era 10 e pouco, agora é meia-noite e meia. Ah, já é. Vê se eu consigo no box ali, quando parar, eu dar um trato no shader. Aí, ah, aí, tá bom. Ó, o protótipo vai bater. Bora. Se quiser bater, não, não tô nem. Ó. Tudo bem com seu carro. Olha lá, a boca aberta errou. Bem feito! Ah, tá. Bem feito. O otário errou. Vai bater, eu não vou sair da linha. Vou deixar bater. Pode bater, vamos bater. Errou de novo, bem feito. Não adianta piscar a luz que eu não vou sair da linha. Acho que eles são muito agoniados, pô. São eles aqui. Pneu o quê? Meus pneus estão funcionando melhor porque eu acho que eu entrei com menos combustível que vocês. Quantos litros tu entrou? Eu tenho 14 litros. Ah, mas não é muito diferente, eu tô com 21. Antes da parada. Meu, do jeito que tá meu carro, não tá dando não. Qual o seu tempo era hoje? Uma base? Isso eu tô. 2.3.5 2.3.4, exatamente. 2.3? É. 2.2.2.2.7. Todo mundo baixando, o meu tá piorando. Que bosta é essa dentro do meu carro? Não, o meu também piorou, Márcio. Ah, doido, velho. O meu melhorou. Posso passar os Pro também? Pode, velho, com certeza. Não, ali eu espalhei. Eu tentei vir pro canto da pista, pô. Vai ter vai. Ai, não esquenta não, isso aí. Não. Foi de corrida. Não. A equipe não pode ficar. Não, esquenta sua cabeça não. Bora pra corrida. Senta aí, arrocha. Abrir pro cara passar. Ele ainda me manda porta com porta, me manda longe, cara. Foda. Isso aí. É mesmo, MP, filho? Não. Cuidado aqui na frente, Carlos. Os caras bateram. Boa. Passei dois. Não está sendo fácil viver assim. Boa. Esse shader também me ferrou, bicho. Tem uma parte final que tá muito escura. Tem
em LMP, viu, Zanzi? Roberto, Roberto tá na live também, a rocha, seu Roberto. Vai parar na próxima volta. Ah? 20 voltas, vou colocar pra 20, mais 25. 25. Bem, ó, o cara rodou aí na curva pra direita, né, o Márcio. Tô muito longe, cara. Longe. Tá bosta aqui na baixa de 2 quatro. E o carro nem tá ruim, é, sei lá, só não tá andando mesmo. O cara que não tá ruim já deve tá zerado. Será que dá bosta mais 28 voltas de gasolina? Tem que dar, ué, 28 a 48, tem que dar. A gente vai estar faltando 50 minutos agora. Quase na metade da Jabulani. É, mais duas voltas pra metade. Já foi pro box. Não quis arriscar. Não quis arriscar. Oh, não esqueça aí quem tem reparo no carro pra assinalar ou então desmarcar. Ah, eu vou fazer, porque o carro não tá na bosta nenhuma. O carro andando assim tá doido, eu vou ter que fazer. Agora é estranho, cara, foi um toquezinho de nada, o carro fica tão lento. Obrigado, Fred. Meu Deus, uma eternidade esse box, cara. 41 segundos de pitch ou mais ou menos? 41. Ah, é o padrão então. Sem reparo. E, não, e cuidem de entrar lá na primeira linha, hein? Sim, ah, é. À noite ainda? É. Ela tá bem visível? Tá. É ele. Tá. Ah. Você não tinha andado de GTE na outra? Aham. Olha o Maru rodado aqui, quase bati nele. Eu acho que ele, um Corvette vermelho. Esse cara tá do meu lado, se ele é retardatário, se ele é... Diz que eu tô atrás do Carlos, esse cara nem sei se pode. É, branco. É. Retardatário. Estratégia foi muito boa. Nossa, o pneu macio tá bom pra ti, isso aí já é bom demais. Ah, rocha. Conseguiu ir até praticamente metade da corrida? Não, ele ia mais, foi, ele ia mais ainda, o que não consegui foi o combustível. Se eu soubesse que ia ser tão bom assim, eu tinha pois é, né? Mais. É. Exatamente. Aqui o médio já amarelou, 76. Não, 76, o meu também. Eu também 7-6. Tá.
Caramba. Mas nunca mais pega essa merda. Ah, tá. O que que escolhi esse carro? Que carro é? Porsche. O cara tinha Ferrari, tinha BMW, tinha Corvette. Por que que eu peguei essa merda? Até agora eu entendo. Mas enfim. Águas roladas no leito não voltam ao ponte. Você se alegrou da... com o corte do Race Room? Não, foi antes. Deve. Chovendo pra caramba aqui agora. Uma chuvinha na corrida me resolveria. No fim não tinha nada a ver, achei que a corrida ia ser de dia. Próximo tem que olhar a hora lá, senão eu morro na praia. Tá doido. É possível ficar só à noite. Vai ser só à noite, eu acho. Agora, ó, 1h15, na metade da corrida. Ah, é. Eu nem sei que posição eu voltei, cara. Tá em tráfego? Não, não tô sozinho na pista. Então senta bem, vai te dar bem. É. Nosso engenheiro Edgar nos abandonou. O Edgar tá quietinho. Opa, fala aí. Tá vivo aí, ó. Nada. De boa, Edgar. Tá baixinha a tua voz, Edgar. Eu não tô ouvindo a voz dele. Ah, tá bem baixinho. Tá baixinho, eu sei o que ele tá falando. Amplifica tudo aí, Edgar. Melhorou? Tá ruim. Melhorou. Melhorou. Melhorou, melhorou. No meio da corrida. Ela sabia que eu ia fazer isso hoje. Porque ela mandou mensagem. Fala pra ela esperar que falta uns 50 minutos. Oi, oi, tá me ouvindo? Sim. Um segundo de dano, não foi o dano que tava me ferrando. Estranho. Não pode ter sido. 2 segundos, na verdade. Eu tô com um dano aqui da primeira curva, mas eu não tô querendo arrumar ele não, cara. Não sei quanto tempo é. É muito estranho. Como é que o carro perdeu tanta performance? Aí não arrumou, tá azul ainda o negócio. Eita fé. Mauro na minha frente. Pelo menos stop and go. O que eu fiz, meu Deus? Velocidade alta. Será que... Sei lá, cara, eu pra mim eu entrei no lugar certo.
Tem dia que parece que tá de noite. Ô Manu, nesse caso pra mim todo dia, né? Manda mensagem pra mim que eu tô vindo de Uber pra pagar o cartão aqui. Depois eu mando mensagem pra mãe vir de Uber e pagar com cartão aqui. Eu vou para o box. Eu tenho dinheiro aqui também. Aí onde que eu tomei essa punição? Stop and go ainda. Caraca. Multa personal do mobilista. Deve estar indo atrás do GT3. O cara do protótipo foi me passar e rodou na minha frente, cara. Ele não fala ali, né? Porque ele tomou punição, deve ter sido na entrada. Bora, Márcio. Bora. Ah, acho que eu já sei. Eu acho que eu desliguei o limitador na saída. Tem uma linha, depois tem duas linhas, Jorge, junto, né? Deixa eu te falar, Jorge. Ele tá no box. Nós dois estamos no mesmo box. Tem dia que parece que não é que tá de noite, tá? Sério, cara, não acredito. Sério. Jorge, tá te ouvindo? Não tá ouvindo. Jorge! Mas ele avisou ali que tava no meu. Jorge, né? Não. Ah, esse tá lá o carro dele parado no. No na... E ele desceu pra tomar café, assim? Isso, ele deixou o carro dele parado ali e. Como é que ele não tá nos ouvindo? Empurrei o carro dele. Eita! Boa. Só que você perdeu um tempão. Perdi um tempão e ainda ferrei meu carro. É, tem dia que tá de noite. Ai, meu pai, a rocha. Pô, mas isso aí no jogo também é foda. É, porque em nenhum momento ele falou que tinha outro carro no meu... É que talvez ele não solicitou. Acho que pra funcionar tem que ser assim, o cara. Ele tem que solicitar. Entendi. Boa. Sabe? Eu acho. Entendi. Eu mexendo no jeito piorou, cara. Aumentou o contraste. Nossa, merda. Tá parecendo competição o negócio. Caraca. Desculpa, falei caraca com a LH. Não podia, tá em live. Foi mal. Perdoe. Ah, rocha, sim. Pior vocês não vão. Pior vocês não vão acreditar. Acreditar. O quê? Uma baita chuva aqui. Uma baita chuva aqui. Aqui. É isso. Porque vai faltar luz. Aí não. A rocha. E o Jorge tá. O Jorge, ele deixou o carro lá e saiu, o Carlos, que o carro dele tá. Oi? Lá ainda. Ai! Cara, é muita coincidência, né? Mas podia ser pior, né? Não podia. Entrar no box e ter alguém na minha vaga. Eita. Ai, meu pai. Tem que fazer uma reunião aí depois. Uma reunião aí depois. Nada.
Famoso G. Não deu ESC. Não. E deixou na parada mesmo, na vaga, entendeu? Podia ter colocado dentro da garagem. Sim. Do lado do ESC, né? É. Ou então, se ele não quer dar o ESC, para o carro não no ponto. Bora. Eu vou buscando aqui, ó, 10 segundos do Aston. O carro tá ali indignado. Pensa não, Ricardo. Mano, fecha a janela do quarto. Obrigado. Oi. Oi. Eu que esquentou aqui, cara. Tô suando igual. Não fez cuscuz? Nem sei que é cuscuz, mas tudo bem. Tô nervoso aqui com a corrida, ou é com chuva, ou é com tudo. Rocha. Um set lixo. Fred, tá me ouvindo? Tô com o Armado Batista. Tô ouvindo. Tô atrás de você, tá? Vou pro box agora, hein? Ah, cuidado a entrada aí, Fred. Todo amarelo na minha frente. Tudo? Na teoria não deveria. Não sei se o cara entrou com a corrida andando. Exatamente. Né? Porque não deveria. Tô achando a temperatura dos pneus muito baixa. Fala. A rocha que o cara que tá na nossa frente, ele tá muito mais lento, viu? Cara, eu só tô levando o carro, mano. Dá pra pegar ele. O primeiro stint foi uma desgraça, cara. O primeiro stint foi uma desgraça. Melhorou agora? Melhorou um pouco. Tá mais rápido o carro, né? Consegui virar 2-2 baixo. Agora não sei o que aconteceu no início. O pneu foi médio, tudo certinho? Foi? O pneu foi médio, não foi duro às vezes, alguma coisa assim? Não, pelo desgaste não, né? Não, pelo desgaste não. Aquele toque do cara ali não podia dar tanta diferença, Carlos. Vai lá. Foi pro box, mas. A asa, talvez. É, mas era muita diferença de retas, né? Sei lá, muito esquisito. Eu achei estranho quando aquela Ferrari me passou.
Aí a primeira coisa que eu olhei, tá, vou ver se é Pro ou AM, né? Era AM. Passou lindo. Como é que você vê? Tem o HUD aí? O que é? Pro ou AM? Não, aparece na porta. Lembra das placas? Parou de chover aí, Zan? É, deu uma trégua. Tá nubladão também, mas não chove. Choveu antes da corrida. Meia hora. Eu tenho combustível pra 15 voltas, será que dá? Dá, tem que dar. Areia, ponto aqui. Oh, aí sim, hein? Consumo aqui 3.39. Eu tenho no tanque agora 53 litros. Meu reino por um sol. Cuidado, tem dois rodados aqui, hein? Boa. E um deles é o Mauro. O Mauro é quase vestindo o Mauro, que tá rodado no S aqui. Nunca mais encosta nessa bossa forte. Tá doido. Arrocha aí, Zan. Se mudar alguma coisa, eu te falo. Fechou. Por enquanto tá tranquilo. O Mauro tá loucão, cara. Passou reto de novo. É, só vi 5 mil voltas na pista durante o dia. Só vi aquele carro crescendo. Meu. Só que eu achei que a pista ia ser mais embolada do que tá sendo, de fato. É, espaçou demais. Faltam 30 minutos da agora? Ou já tem tempo? Faltam 26. 27, na verdade, né? 26.30.
contato? Aham, bateu em mim. Não é possível. Eles estão muito doidos. Não, parece que os caras tomaram uma vodka no meu carro, cara. Não, e foi o dono da boca ainda. Puta merda! Ernie Berras. Como é que protesta o dono da boca? A rocha. Ah, mas ele vai escutar no final da vida. Doze voltas, dá pra levar. Aí perdi uma posição, ainda que eu... Pro pró. Dono da boca aí tá louco. Você viu? Que isso? Você viu? Caramba, velho. Tô arrastando de uma curva até a outra. Aham. Não sei se a gente achou umas corridas boas no começo. E depois o trem degringolou, porque ontem aquilo foi uma loucura. Hoje tá meio difícil. Aí olha só, o Pro me passou, fez o maior H pra me passar e foi com o box. Aí é complicado. Danifiquei a asa, mas acho que não perdi rendimento. Oxe. Olha, meu carro nunca pega. Tio Jorge. Meu carro não pega. Eu acho que foi eu que precisei dar um empurrão nele. Você parou na. Você tava parado no box. Deixou a viatura lá e eu precisei parar. Ah, certo. Tentei te chamar, tio Jorge, tio Jorge. Mas o tio Jorge tava tratando outra coisa. Paciência. Go out. Tá, vou acompanhar a live. Bora lá. E daí? Vamos lá. Ok, leave track. Esse Cirelli tá pra trás, né, cara? Ah. Ele passou aqui no foguete? É um Aston amarelo? Exato. Deve estar zero de asa, tanque cheio, tanque vazio. Ih, vai dar confusão. Qual é a novidade?
20 minutos. Eu parei e botei pneu macio, mas só mascarou, o carro tá uma bosta mesmo. Primeiras voltas foram até boas, agora já tá uma merda de novo. Se falar que o pneu tá gastando muito rápido. Sei lá, e aquele azul na asa tá lá ainda, não é um no box, sei lá o que é aquilo. É, vou trocar de carro, senão eu não vou mais, tá doido. Essa bosta aqui não pega mais. O que que me deu pegar essa merda? Se bem que, pô, o Ricardo, ele tava bom, né? Ah, não. Mas no treino livre, cara, tá... Sei lá, bicho. Muito estranho, cara. Perdeu 2,5 segundos pra corrida. Da onde? Você pegou o setup da Jabulani mesmo. Peguei, eu nem mudei de setup, eu só fui mexendo na gasolina durante... Eu carreguei o setup, a gente fez o treino livre. Uhum. Não, não mexi no setup. Mentira. Tanto que no quali eu só baixei gasolina e troquei o pneu, não fiz nada. Mentira. Tem 10 litros ainda, será que dá? 10 litros de gasolina? Tem o combustível para 10 não. voltas. Ah, sim, dá sim, Zanis, dá. O meu tá pra 11. Meu carro acho que gasta mais, meu carro. 3.5 por volta. 3.35 aqui. O pneu da frente vai entrar em amarelo agora já. Ah, não dá, o carro já ficou uma bosta já. Doido, sei lá que houve. Vocês vão fazer a corrida de Portimão ou não? Portimão? Qual? Tô de volta. É a próxima da liga. É a próxima que aqui eles vão fazer aqui? Em Portimão. Sim, faremos. Se puder trocar de carro, senão eu tô fora. Ah, doido. Ah, isso agora tens que lhe perguntar aí, ó. Pois é. Eu vou perguntar depois. Mas pode sim, fora. Pode sim, só manda antecipadamente. É. Ah, doido, bicho. Esse Munian é pro também, né? Hein? Ele é pro. Eu acho que é. É que ele tá daqui se eu não consigo ter certeza. Se eu for fazer 45 voltas, o carro acho que não tem. Vai baixar o mix? Faltam 15 minutos. Tem pra 9 voltas só. Eu tenho pra 10 anos. Se não dá pra ti, não dá pra mim também. Tem 12. Tá dando aqui, o meu HUD tá dando que vai dar, vai sobrar
4.6 litros. Agora eu sei, falta um dá sim. Também deve true agora. Deixei vazado aí, pega aí também deve true. Vou dar umas 8 voltas só. Pra mim deu. Vai lá, cheira lá e encostar. Chega. Pô, Márcio. Não, uma bosta, cara. Boa nada, uma bosta. Não, pô. Boa atitude, coisa, uma bosta. Engraçado, eu chamo box, aquele azul ali não tem opção de reparar. O que, que é aquilo então, cara? Não quero atrapalhar a corrida de ninguém, não vou encostar. É, o Simonian é pro, agora eu vi. Simonian é pro, agora eu vi. Tá escrito atrás de carro. Escrito atrás de carro. Boa. Deixa eu ver agora como eu vou ver se eu olho o placar aqui, Zanes. Vou auxiliar vocês antes. Sei lá que eu já bolei. Tá no líder dos AMs, né? Arrocheia. B1 são muito rápido, tá louco. É. Muito rápido. Os desocupados estão vendo minha live, vão trabalhar, vagabundo. Tchau. Agora eu vou deixar meu dislike aí. Falta. Quem der dislike, eu vou banir do canal, diga. Essa corrida, o cara nem terminou a corrida, bicho. Que piloto é esse? Deixa eu ver se eu acho lá o lifetime deles. Tem algum live time também no Discord deles? Tem. Sabe tem qual é a aba? Ai, é Jack. Info? Não sei. Talvez. Não sei se é do replay. Não sei. Ah, tá aqui, acho que achei. É, achei. Agora vai ficar fácil de dar um auxílio virílico. Cara, eu tenho combustível pra mais 7 voltas. Vai dar. Pode ir que dá. Sim. Tranquilo. 11 minutos. 23 litros. Pode ir. Dá, Zanis. Dá porque eu botei gasolina a mais. O meu tava. 3 litros a mais que tu. Cara, essa diferença aí. Tu tá batalhando com quem? Com o Carlos, e... dentro da tua classe. É. 50 então, segundos. É... Ah, não. Então. Boa. Fix 1, cigarrinho de palha e vai embora. Quantos tem no AM aí correndo? Você sabe, mano? No AM, quantos estão correndo? Uma galera, hein? Olha, você não falou que é só ele e o Carlos que estão aí correndo essa classe? Não, tem mais, ó. Tem o tal do Wright que tá aqui, o Hellstorm, Paulo Jorge, a Nairia e LMP2. O Mauro Ekman. Não sei o que fez, mas ele fez muita loucura, pelo jeito. O Rupert Kools. James Balders. Fred da Mata. Bastante gente, Fred. É. É a batalha dele, Fred. Ele quer com quem ele tá correndo? Não, eu tô correndo é comigo mesmo, mas... 10 minutos. Ah, tá. Só...
só saber quantos tem no arremio, pô, que estão correndo. Não, usando trocar a gasolina ainda deve dar. Mas aí tu tem tempo também demais pra gerenciar aí, né? Eu tô agora, com o X3 aqui. Ah, beleza. 5 voltas, tá de boa. Aqui mostra o Calouges atrás de mim. Calouges, mas ele é da Pro. Pelo menos é o que tá dando a live time deles aqui, Zanz. Deve ser sim. É, cadê? Costas Calou... Calouges. Esse mesmo. Ele tá de Ferrari. É, ele tá aqui, tá marcando ele como Pro. Ele fez 2 paradas e agora ele tá de médium, segundo informação. Cara, eu fiz tudo de macio. Pois é. Mas pra gente não dá. O meu não ia dá. Dar. É, pra mim não, pra mim não dá. Eu botei ele ainda até consegui sair bem, andei rápido, mas depois o pneu ficou uma desgraça e tava virando mais lento que o médio. O que será, o mesmo cara? Que aconteceu comigo? Não sei. Pode ser o estilo do carro, né? Sei lá. E aqui a pressão do pneu esquerda e a cambagem, cara, tá perfeita. O clipe do carro também, né? Vários fatores. Sou eu, Fred, tá? Passa aí por dentro. Valeu. O cara, além de músico bom, ele ainda dirige bem, pô. É eita. Muito. Deus foi muito generoso com você, viu, Zé? Boa. E bonito ainda, né, cara? Pô, isso não, eu nem não, comentei não. Porque. Ah, é, o cara que tá liderando a corrida dos Pro tá de Aston. Vocês acreditam? É, nem fala uma coisa dessa. Tá de Aston, os 2 Pro GTS são Aston. Caraca, cara. Ai, te falei ai, pra ai, pegar ai. O Aston. Depois temos Ferrari. Né? Ferrari também. Muita Ferrari aqui. Ferrari. Como é que é a Ferrari? Tá legal? Ah, tá boa. Eu senti que isso é muito de traseira. É o... Aqui, né? Pô. Eu vi você fazendo as curvas, parecia pneu... que era 100% traseira. O pneu da joia é que é mais joio. Complicadinho. Joiô todinho. Pegar uma coisa pra comer, já volto. Pão de queijo. A gente se vê por aqui. Confira hoje, depois da corrida. Live do João. Masdinha. Eu já dei uma abridinha no vidro aqui, viu? Boa, boa. Fica assim pra fora. Passa, cadê? Eu não curti a minha tocadinha aí no Carlos Araújo no começo. Não, que isso. Ali foi eu errei. Aí na hora que eu voltei que pegou. O erro foi meu de ter voltado. De ter esperado um golinho. Ah, a outra corrida daqui é 15 dias, né? É. Eu vou testar os carros, hein? Provavelmente eu vou de Ferrari ou. Não sei, vou testar. Porsche Aston eu não vou, eu sei certo. Ah, conteúdo. Cadê, cara? A Ferrari ela não é ruim, não. Ela. Ela é boazinha. Eu vou continuar na BM, tá me trazendo alegrias. Boa! Tô mandando mensagem aqui, cara. Tá de sacanagem, bicho. Los Baggers. Uhum. Los Baggers. O que é isso aqui? 5 minutos, Sass. 5 minutos? Ah, tô com 14 litros. Acho que dá pra liberar o Mix 4, né? Sei lá, bicho. Só teu tempo é bom pra aqui. Ah, deixa assim mesmo. Muita vantagem, a vantagem tá boa.
cara, o próprio dono do servidor me dá uma porrada daquela. Eles não têm paciência nenhuma. Mas deve ter errado ele, porque ele é o dono da boca. Penso eu que ele deve ter errado, né? Quero acreditar nisso. Agora tinha muito cara ali que tava complicado mesmo, né? Tipo... Vou esperar ver se ele se manifesta. O cara do Pro não chega, cara, tá vendo? O tempo dele é alto. É 2, 2 e 5. Automobilista tem atualização, mas sabe os GT3 pelo jeito. É, o Sakamoto botou o log ali. O time de Haas deu uma mergulhada aqui que se não segura, bate. O Haas? É. É, o dono da boca fez comigo tô, também. Tô esperto, é. Não bate. Tinha o Mauro aqui na frente. O Mauro tá bem doido aqui, ele tá 9 voltas atrás? Acho não, tá na, 2 atrás de vocês, tá, é. Tá 9 voltas do líder. Deixa eu pegar o pouquinho, só um minuto. A rocha. Eita, a mulher começou a fazer uma comidinha. Cheiro. Aquele cheirinho de bacon aqui, rapaz. Rapaz, aí é sacanagem. Caramba, o Mauro tá aqui do meu lado. Ele não vai tirar o pé, Mauro? Esperou. Bacon, aí sim. 2 minutos. Mais uma volta? Zanz, agora a gente tá por conta do LMP. Tá bom, tô com 8 litros ainda. Ah, tá tranquilo. Mix 3, tá fazendo 3.22 menos. Gasta essa veia. Enfim, a corrida foi toda noite, caraca. Toda. Cara, o meu shader aqui ficou legal, não senti muito. Não, eu tinha um shader suave, né? Não sei se dá pra ver na live aí, mas... Não, eu não tô vendo a live, eu tô vendo aqui, eu tô no jogo ainda, tô na sala. Eu... Pra te falar sinceramente, eu não usei o shader, cara. Tá bem... Um minuto. Eu usei, tá bem... não tô enxergando. Um minuto. Não. Não pode, cara. Naquele último setor ali tá escuro pra cacete. Olha aqui na tua live. É. É escuro na tua live também. Puro? Tá bom de vista, cara. É, a outra TV tá com brilho do cacete. Ei, que a tua imagem tá igual eu tava enxergando ali. Não, a TV tá muito mais clara do que o que tá na live, isso aí é fato. Ah, não tá. E a tua live tá igual o meu monitor tava. Com um tapinha no shader, vamos dizer, né? Boa. Esse último setor tava muito escuro. Acabou, é só completar a volta então? É, mas acabou. Só, ah, só para o carro quando der a bandeirinha, hein? Sim. Não dá pra mim apareceu a bandeirinha aqui, então. Já finalizou, velho. Costa a viatura. Bandeirinha aqui também. Nossa.
Uhul. Vou dar ESC agora, né? Não é possível. Se deu bandeirinha pra dar ESC. Para o carro fora da pista e dá ESC. Acho eu que pode, né? Eu vou levar pro box, pá. Eu também. Pra não ter dúvida. Ah, é. Mais, um... mais uma chave. Volta, Fred, não. Ah, agora eu já dei ESC, entendeu? Ah, deixa. Eu acho que isso aí também, pô, aí é demais, cara. É, no final acho. Ué, acabou. Exato. Hã? Caramba, eu tô ainda no lado oposto da chegada, cara. Bom, 18º. Parabéns, bela vitória. Boas, Anso. Boa, Carlos. Acabou aí? Boa. Eu, pra mim, ainda não. Quantos litros sobrou? Não? Não. Ah. Acendeu a luz da reserva agora. A luz da reserva agora. Agora eu saí da sala. Eita, não é pra... Ah, demônio. Você que é isso? Eu saí da sala, é esse cara. Corrida toda a noite, hein? Caraca! Sobrou combustível pra uma volta. Ah, tá certo. Boa. Tá tudo bom. Mas eu andei de Mix 3 nas últimas 5 horas. Bom, aqui vão sair do servidor deles aqui, né, Eduardo? Não, ele vai ainda falar alguma coisa. Ainda falar alguma coisa. Vai dizer lá que após o corrido o resultado vai ser postado não sei aonde, blá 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 blá. Sobre automobilista, melhorias, flat spot, ó, agora tem flat spot no automobilista. Minha a partida física aqui. Duas física. É. Boa corrida, a gente fez uma boa corrida. Vai. Acabou? Aqui. Não, eu não fiz, cara. Pedi desculpa aí, mas. Acabou aí? Imagina isso. Acabou aí a Jablani? Acabou. Parabéns, isso aí. Parabéns, Anso. Parabéns, Carlos. Você estava muito bem também. Boa, é nóis. JJ. Boa, tem que ver se o Verstappen vai falar alguma coisa, hein? Quero ver o Verstappen falando. Edgar, tu. Verstappen, essa é boa. Tu viu a encrenca ia pegar aí, né, Edgar? Oi? Tu viu a encrenca ia pegar. Tá louco. Corrida noturna de GTA, tranqueira na frente. Fazer um pit stop e pegar uma água aqui dentro. Né? Vai lá. Começou a dar flat spot nos meus pneus aqui da frente. Mas mesmo assim, olha só, 28% só eu gastei de pneu de inteiro. Cara, quando eu saí, o meu. Acho que o meu já tava em 75, cara. Já tava. Eu botei o macio na segunda, no começo o carro ficou muito rápido, mas depois. Já era. Agora pra caber tudo, não vou seguir nesse carro, não. Eu vou de Ferrari. O Corvette também, não sei porque eu não peguei o Corvette. Enfim. Alright. That was an eventful race. Yeah, very interesting first race. Well done to everyone. My apologies to how sloppy I was getting at the end there. It's difficult. This first race was definitely very interesting, and I learned a lot, at least. Yeah, I can say the same. Yeah, it was a good race. If you have any incidents or anything else to report, please, please send them to me in DM. I will put up the official replay in about a few moments. When's the deadline for the event? Driver report, you mean? Yes, the report, my bad.
Probably tomorrow night or Monday morning. I'll talk to the other stewards to see when we are going to investigate them. Thank you. Hey, Scott, this is Tom in the yellow LMP1. Did we touch when you were coming out of the pits? You were coming... Wait, you were coming out of the pits, right? Or you weren't? I was coming out of the pits. You're right, I'm sorry. Yeah, we touched a little bit. I knew that was a bit unfortunate, but yeah, nothing much you can do. I could have held a little bit of a tighter line, and maybe you could have looked out of the pits. Well, it's a bit of a messy situation, but it happens. No worries. Jeez, I thought I was trying to keep pretty right, but maybe I wasn't as far right as I thought it was. Yeah, the pit exit is situated quite well in an awkward spot, I think. But yeah, I could have definitely left you a little bit. I think my line was a bit wide on that lap. It kind of depends on, well, your entry and stuff. But well raced, man. Well done to the winner, Corentin Berges. Very well done. I don't know how you say your Thank name. Thank you. Yeah, Corentin Berges. Yeah, right. Well done. Thank you. All right. Well done, everyone. And I'll see you. I'll see your driver reports, and we'll. Thank you very much, Mr. Investor Page. Much very thank you. Thank you very much. Much very thank you. E agora a gente está liberado? Is there any info actually on more LMP1 drivers maybe joining or? Eu tô no automobilista. We were supposed to be five, I guess. Yeah, We had two guys not show up. I'm going to try and find a few more LMP1 drivers, but I'm not sure how. Investe, andando aqui. Gonna do my best though. But to be honest, it's too fun anyway. Cara, quase que eu dou uma mancada e abro a transmissão do automobilista aqui na Discord, cara. I didn't have any strategy, I just went for engine map. Sorriso aí na live, grande abraço. For a second, I guess there was... Mandei de trabalhar, vagabundo. Yeah, no, that's very little. Anyway, we had to pit two times, so... Yeah, I pit it one time. That's why I didn't understand how you end up okay, in front. Okay, now I pit it twice, and the second pit was like a splash and dash. I just added 35 liters. Yeah, I think your way of doing it was much, much better, because mine just lost me a lot of time, certainly with the tires. I changed tire in the middle. Pode, sim. I was on medium for both stints. Well, it's gonna be another match for the next race, and we'll see how that ends. Yeah, I didn't train really for this one. I just found my setup and I had no time to train at all this week, so it was just training in the car was actually very good if you want to get it. Yeah, I had a pretty good setup as well, I think, but the main thing was I wasn't able to really test out the full strategy. No, I didn't test anything. I just came medium tires maybe because I know softs were quite hard to try another stint at the pouring car. And it was a short stint, but at the end and the hard tires, I guess if you don't change them, maybe you can make something work. Yeah, what happened at the start, by the way? I was kind of wondering, because you weren't going, and then I ended up... Yeah, I was waiting for the green flag, so... Finalizando aqui também a live. Oh yeah, it came very late, that's right. Boa. Yeah, but you can't overtake before. I just give the... I thought there was a speed limit, maybe... You can... You'll have to keep driving a steady speed. Moment the safety car leaves until the green flag. So in this case, I think it would be 150, but I'm not sure. It depends on the track. But, that's fine as long as it's you should have overtaken consistent speed. You were thinking, right?
Yeah, yeah, I overtook you by mistake because I thought you were further ahead because I thought the pace was a bit slow. But then in the end, I let you back through on the straight and it was no. Yeah, I know. But yeah, I was surprised that you could have been disqualified, I guess. I don't know how fractals works. Yeah, me neither. Yeah. I was kind of surprised that I didn't get any penalties from that, to be honest. I with two drive through penalties for, or two, 10 second stop and goes for speeding in pits. I got a speed limit. I violated the speed limit while serving my stop and go. I don't know how the limiter never got turned. You have to brake really hard and be sure when you activate the speed limiter, you're already under the limit because if you play ACC, it's not the same. The car won't brake by itself.